Conhecido em Londrina como Liro Liro, sou músico há um bom tempo, iniciei meus estudos em música em 98 através do projeto Neuma, Ensemble Universitário de Música Antiga da cidade de Londrina, através do Elimar Pino Machado. Através desse projeto tive início a estudar alguns instrumentos e conhecer também um pouco do repertório que a gente costuma fazer pelas nações, né? E falando sobre nações, eu sou de origem judia e árabe também, trago na minha herança esse sangue da música árabe e também da música judia sefaradita. Iniciei as músicas com um taksim, que é um improviso dentro dos modos árabes, e depois, logo em seguida, uma música de canção sefaradita, conhecido como La Rosa, e ambas tocado num instrumento conhecido como Al-Oud, ou também conhecido como madeira sagrada. É o precursor do violão e de todos os instrumentos tocados em corda. Bom, tá
cavaco, violão, viola, todos têm origem dentro desse instrumento. Esse instrumento carrega uma origem do povo semita e que tem as lendas de Tubal e Jabal, os netos de Caim. E a lenda nos conta que um dos seus filhos faleceu e Jubal decidiu fazer um instrumento com uma harpa que rangia aonde seu filho havia sido sepultado. Ao rugido desta madeira, ele resolveu construir um instrumento. E esse instrumento se chama alpud. Oi, tudo bom? Aqui quem fala é o Sócrates. Eu sou flautista, fui aluno da Universidade de Londrina num projeto Neuma com o nosso professor Nimar Primo Machado. Sou pé vermelho e vamos tocar uma música do século XIV, chamada La Mafrodina, né? E vamos.